Yoshi. Yoshi. Hola. ¿Qué te sientes? Hola. ¿Tú qué? ¿Y? Anda. Deita aí, deita. Faz as companhia. Ah, vai já para os olhos. Oh, yes. Eu costumo pôr assim, que é para depois deixar ficar sticky. Minha cara vai ficar bem engraçada, tipo... Tu tens a pensar o que é que eu faço? Yeah, acho que é corretor. Eu acho que pulo logo para o corretor. E faço tipo, não faço muito, faço tipo é pouquinho. Então tipo, eu tenho, os meus lábios não são bem definidos aqui do lado, eu costumo só tipo contornar os lábios, mas isso não precisa. Não? Não. Tipo, é mesmo só tipo para tirar um bocado de vermelho que eu tenho à mãe. Espero que eu dê mesmo, mas pronto. Posso falhar se quiseres. Nunca enfiar uma unha no olho. A madeira vai ficar bem engraçado quando eu fizer aquelas baggies. Ai sim. Como é que elas se chamam? Eu não sei. Eu tenho sempre de ir procurar quando vou pôr num vídeo. Tipo. É, mas eu sei. Aquelas bolsinhas. Eu sei o que está de falar. Porque eu tenho naturalmente, mas tipo, eu costumo sempre pôr um bocadinho. Yeah. Pareço. Olá! Podia ter dito! Nós temos! Tipo, ah, ok. Tu ainda não estás atento? Fui espreitar e de repente tinha a câmera virada para mim. Pronto, pô! A gente fez de propósito. Que tu apareceste. E que vais a seguir? As propósitos. Ok. Cor-de-rosa. Óbvio. Podemos fazer outra cor? Não, mas como se fosse. Como se estivesse a fazer ti. Eu acho que vou chegar ao fim dessa cena. É a única coisa que eu vou fazer. É provável. Achas complicado, tipo, maquiar outra pessoa? Um bocado, porque normalmente estou habituada à minha cara e... E não ter cuidado, não é? Yeah. É só... Porque, tipo, por exemplo, os seus olhos têm um formato bem diferente do meu. E yeah, é isso, tipo, às vezes faz-me confusão, as pessoas têm tipo bem espaço nos olhos. Tipo, tu não tens esta curvinha, eu tenho esta curvinha yeah. Bem acentuada. Yeah. Como é que agora grita? Ok. Eu falo como se já tivesse maquilhado bué, gente. Deve ser já ter maquilhado aqui, ó. Ai, mas quatro, todas as pessoas. Acho que só maquilhei a minha mãe e o Ricardo. Ele riu-se do Ricardo. É. Yeah. Mas já te maquilhei e ti. Foi ele que pediu. E não é tipo nada de rapariga, é mesmo para rapaz. Pois não foi. Tu não chegaste a pôr esse vídeo? Não. Só pensa o vídeo. Eu vou ter só eu nos comentários, nem estou a ouvir. Tive de voltar a gravar. Puseste-lhe peruca? Não. Não tem. Só tinha aquela branca do cosplay. Puxa, estou sempre a olhar. Estou curiosa. Olha, nota-se bem, tipo, porque aqui eu não pus o primer. Está bem mais claro aqui em cima. Faz bem a diferença. Já estou como tu, né? Não adormeço. É bem relaxante. Oh my god, mas quero me sentir. Oi, é bem diferente que tu fazes. Dei piada. Vou fazer o olhinho de... Não é de, não é de gato, é de cão. Ah, não é como eles chamam. Não sei. Tipo, é tipo, há os doggy eyes e os cat eyes. Cat eyes é tipo sexy, doggy eyes é tipo cute. Yeah. Meu Deus. Eu só fiz isto ao Ricardo. Doggy eyes. Yeah. Já experimentaste fazer, não já? Yeah, mas eu meto sempre para cima. Oh meu Deus, que cute! Oh meu Deus! Não me consegues ver? Se não tiver a sentir extra bolo, também um bocadinho mais para cima. Até podes abrir, vou fazer a bolsinha. A mim eu consigo descobrir logo onde é que é, mas a ti vai ser difícil. Com um bocado de concealer, fico muito. Ah não, achas que blende bem lá? Yeah. Yep. Ok, beauty blender. Yeah, yeah. Falta só a coisinha. Tipo, tem que ter um brilhinho, senão não dá o efeito. Yes. Ok. Agora vai parecer que eu estou sempre a fazer squint a toda a gente. Glitter!
Oh meu Deus, a Dani ficou mal! Que eu! Agora eu costumo pôr lápis, mas não sei como é que tem de pôr lápis, não te faz diferença. Alguém pôr lápis? Fala a sério? Uhum. Oh meu Deus, ai, tenho tanto medo! Que vez eu faço? Cada nice! Fiz. Agora falta o outro olho. E aí, falta os lábios. Ok. O que estás a ver, João? Olha para ela, diz-me. É tudo o que ela faz, não é? Vou entrar em terrenos perigosos. Então depois ela, tipo, mete toda a maquilhagem que tem fora e começa a comprar outra, não é? Não queres saber? Não. O que é que falta? Falta os brilhantes. Brilhos. Yeah. E o back. Não é? Como é que se chama? Eu acho que é Yagyasu. Yagyasu. Não sei. É fucked up já. Vend it! Fast! Fica bem giro, meu Deus. Ok, eu preciso de tentar bater isso mais. Vai deixar em baixo? Não. Mas em cima meto muito menos do que em baixo. Porque o meu lábio em baixo é maior que o de cima. Não. Ai, sorry. E depois, tipo, no final, o gloss vai dar tipo magia. Eu tipo em cima, dá para mesmo pôr para o coxinho. Também, porque para ser fofinho, dá a ver? Tipo, se tu puseres demasiado grande a parte de cima, fica esquisito. Os meus lábios é tipo uma mistura entre a minha mãe e o meu pai. O meu pai tem os lábios maiores, a minha mãe tem os lábios pequeninos, mas tem esta forma. Não queres fazer aquela... Como é que é? Montagem? Sim, narcisistic montagem. É diferente do que eu faço. Sim. Ué. Ué. É mais simples, eu acho. Fazer como o orador, tipo. Como ele faz. Oh meu Deus, os lábios ficaram bué bem. Eu tava, tipo, quando tu achas que vai ficar uma bosta. E tipo, estás a ver? Quando tu metes um highlighter, uhum. Eu meto o blush. Meto o blush e depois tipo faço assim. Cute! Ai meu nariz! Oh meu Deus! Tá bom! Na câmera não se nota tanto. Sério? Yeah. O olho deu uma diferença bem grande do blush. Yeah. Depois ficou mais tipo cute. Ficou mais bonequinha. Foi tipo ela já dá a montagem da toda a maquilhagem. Essa pergunta, tira ou não tira? O que vais tirar, vai para andar assim, no resto do dia. Quem anda assim? Vai, não, não. Okay guys, so this is the final result. This is like a Korean style type of makeup, right? Yeah. So yeah, this is my friend Denise. She has a YouTube channel, so please go follow her. Thank you. So if you enjoyed this video, please give it a like. And if you like my videos and if you like me, please subscribe to my channel and I will see you in my next one. Bye!